viagem ao Japão me trouxe também algumas benesses em função dos meus escritos ou da literatura. Por quê? Porque quando eu voltei de lá, eu trouxe uma reprodução de uma pintura impressionista que estava em exposição no Museu de Kyoto. E quando eu estava trabalhando mesmo no meu escritório, que eu olhei para aquela reprodução, aquela pintura, eu olhei e tive a ideia, me ocorreu toda a ideia do meu primeiro romance. Eu fui para o computador e comecei a escrever, não parava mais. Então, assim, em quase 5 meses, esse romance estava pronto, completamente pronto, né? Quando Toshio-san a buscou no hotel para ir ao teatro, ela levou suas malas de viagem, porque sairia de lá para a estação de trem, onde tomaria o Shinkansen até Kyoto. Deixou o teatro com a felicidade de ter assistido a um espetáculo que desejara ver desde que escrevera seu romance. E aí eu disse, mas de onde vem essa história? Eu agora vou pesquisar para ver se eu escrevi, porque era um romance histórico, não é? Se passava no período Tokugawa, no século XIX, e até a restauração Meiji, e eu descrevi a parte histórica toda, mas eu não tinha pesquisado muito. Quando eu fui pesquisar, interessante, quando eu pesquisava, os fatos que eu tinha colocado tinham acontecido. Então era como se fosse eu lembrando de alguma coisa. Foi interessante essa experiência. Eu disse que o escritor tem muita inspiração, né? Teve vontade de abraçar o seu grande amigo Toshio, mas sendo sua cultura diferente da do Brasil, não o fez. Os japoneses não costumam externar as emoções como os brasileiros. Ela já notara isso na primeira vez que foi ao Japão. Quando chegaram à imponente estação de Tóquio, Toshio a levou até a plataforma do trem. Seu amigo dedicava horas de sua vida a acompanhá-la. Queria ter o céu para lhe dar. É o que merecem os amigos. Escrevi depois os Crisântemos Vermelhos, que passa na Segunda Guerra Mundial, no Japão. Porque existem muitos livros sobre a Segunda Guerra Mundial na Europa. Mas assim, na parte assim, da Ásia, assim, contando aqueles fatos que ocorreram, não tinha muito tempo. Eu realmente escrevi, pesquisei, eu não tinha, estava agoniada porque eu não tinha livro suficiente, bibliografia suficiente, e um dia aparece uma colega aqui em casa, uma amiga aqui em casa, e me diz, olha, eu peguei esse livro na estante da minha mãe, a mãe dela tinha falecido, e eu tenho certeza que esse livro ela lhe daria. E era exatamente o livro sobre a Segunda Guerra Mundial no Japão. Coisa assim que aparecia na minha mão. Quando eu mandava para meus professores no Japão esses livros, aí sempre tinha um deles que traduzia o livro inteiro. Porque eles queriam fazer a publicação em japonês. Eles adoravam as histórias. Adoravam. Um deles veio aqui e me apresentou a organização chamada ABC Japan, que me convidou a voltar ao Japão para lançar meus livros e fazer palestras no país, né? E aí eu fui sobre a minha obra, sobre minhas impressões sobre o povo japonês, porque depois que eu escrevi o primeiro romance, aliás, depois que eu fui ao Japão, eu fiquei ligada àquele país para sempre. Louise criou uma máscara para seu rosto, deixou o cabelo crescer e penteou-o para trás e o prendeu como era de costume. Vestiu o kimono e, olhando-se no espelho, percebeu que poderia enganar até mesmo seu pai. Anunciou a venda do imóvel e, na despedida com os amigos e conhecidos, mostrou-lhes a passagem. Eu escrevi Novos Crisântemos, Raízes da Amizade Brasil-Japão, e lancei no ano do centenário da imigração japonesa no Brasil. Mas esse lançamento foi interessante porque eu não lancei no Brasil, eu lancei no Japão. Eu fui convidada pela Embaixada Brasileira em Tóquio para lançar esse livro durante as festividades do centenário. E eu fui. No Japão, eu sinto que já
tem uma receptividade como escritora grande, porque trata-se de uma cidade como Tóquio, onde existe uma organização que cuida dessa parte cultural, entre as obras divulgadas e literárias Brasil, Japão. Eu não tenho, por exemplo, uma digamos assim, uma edição muito grande. Então, todos os livros que eu sempre levo, todos os livros são vendidos e a receptividade é muito boa. Mas eu ainda não posso dizer que eu estou sendo lançada pelo mercado japonês. Eu acho que isso vai acontecer, mas é um caminho. As coisas se dão passo a passo. E na casa de Tokushima, ela trocou a roupa de estrangeira por uma de japonesa típica da nobreza imperial. Vestida com um kimono e penteada como uma japonesa, Louise criou uma máscara para seu rosto que se adaptou perfeitamente a seus gestos leves. Bela natureza encantada nos montes do meu louco ser. Hoje estou só, amanhã eu e você, namorados. Tão esperado, desejado dia, amada minha. Aquele verso, que só poderia ser do seu amado, tinha a forma tão livre como o voo dos falcões. Suas mãos acariciaram o verso. E eu também fui presa em 1970.